Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam na paz. Hoje eu vim aqui fazer para vocês um bolinho de maçã, que é maravilhoso pro nosso café da manhã e o lanche da tarde. Vamos aos nossos ingredientes? Deixa eu mostrar para vocês. Aqui eu tenho, ó, 4 maçãs, 2 copos de farinha de trigo, 1 copo e meio de açúcar, 1/2 copo de óleo, 1 colher de sobremesa de canela, 1 tampinha de fermento, que é 1 colher de sopa, tá, gente? E aqui eu tenho 4 ovos e a metade de 1 limãozinho, uma bandinha fininha para colocar nas nossas maçãs. Eu vou descascar as maçãs e vou mostrar a vocês. Olha o que eu vou fazer. Eu vou deixar 1 maçã, que é para picar e colocar dentro do nosso liquidificador, tá? Ela inteirinha assim, com casca e tudo, tá bem? Então vou colocar aqui, porque essas casquinhas aqui, ó, eu vou aproveitar para bater junto com essas, tá bem? Ó, eu vou descascar a minha maçã aqui. Claro que tem que tirar isso aqui, né, gente? Ó, essa partezinha aqui que não tá legal, a gente tira. Aí aqui eu vou vir com a minha bandinha de limão, vou colocar aqui, ó, para as minhas maçãs não ficar escura, porque senão enquanto eu tiver descascando as outras, ela vai ficando escura e não é o que a gente quer, né? Porque fica feio, né, gente? Se deixar escurecer, fica feia. Aí aqui, ó, tá vendo? Mexi aqui, tá? Vou reservá-la aqui. Enquanto isso, vou descascar as outras 3, porque 3 maçãs eu descasco, tá bem? E aproveita essa casquinha aqui, ó, pra colocar na nossa massa, vocês vão ver. Aí eu vou descascar minhas outras maçãs aqui, vou fazer a mesma coisa que eu fiz com aquela primeira, e depois eu volto mostrando a vocês, preparando a massa, tá bem? Aqui, pessoal, ó, tá as casquinhas, viu? Aí eu vou vir com essa daqui, ó, que eu cortei, outra maçãzinha, com casca e tudo. Vou picar assim. A gente corta pra poder ajudar o nosso liquidificador, né, gente? Não dá pra colocar pedaços muito grandes. Olha a outra aqui, gente, ó, tá vendo? Pode ver que não tá, elas não estão escuras. Por quê? Porque a gente colocou o limão. Esse é o segredinho para não deixar as nossas maçãs escuras, tá bom? E essa daqui vai pro meu liquidificador. Aqui, ó, gente, eu vou colocar, ó, os 4 ovos. Primeiramente eu vou colocar o líquido, né? O óleo. O bom desse bolo é que ele não leva leite, né, gente? E as nossas casca de maçã e a nossa maçãzinha. Vou bater isso aqui bem e depois eu volto pra gente terminar a nossa receita. Ó, gente, bati aqui. Ó. Aqui, ó, gente, vou colocar meu açúcar. Vou peneirar minha farinha. Que a farinha é sempre bom colocar ela peneiradinha, que o bolo fica bem fofinho. Aí aqui, gente, ó, tá peneiradinho. Aqui eu vou colocar, ó, a nossa canela. Vou dar uma misturadinha. Vou colocar aqui também, ó, o fermento, que isso é algo bem rápido. E aqui, ó, eu vou colocar as minhas maçãs, tá, gente? Ó, as maçãs vão entrar aqui, vou colocar agora. Vou dar uma misturadinha nelas aqui. Pra ela pegar essa farinha aqui. E aí, aqui, ó, você suja as maçãs primeiro. Que aí também ela não vai ficar lá no fundo da nossa forma. Aqui, ó, agora eu vou colocar o líquido. Aproveita o máximo, tá? Agora eu vou misturar.
para misturar bem. O forno já está ali pré-aquecido. Vou tirar esse fui aqui, que tá me atrapalhando com as minhas maçãs. A 180 graus. E aí eu vou colocar o bolo para poder assar. Mas, gente, o tempo eu vou dar a vocês depois que o meu bolo tiver assado. Porque varia de forno para forno. Geralmente é de 30 a 40 minutos no forno, né? Mas varia de forno para forno. Vocês sabem. Quem é dona de casa aí sabe. E aqueles que são novinho, que tá ali começando agora, né? Também vai aprender, né? É por isso eu tô dando mais, assim, mais ou menos a hora, tá? Agora eu tô ali com a minha forminha, ela já está untada. Pode ser untada, gente, ali com manteiga. A minha, ela tá untada com óleo, tá? Depois eu deixo a vocês a medida da minha forma. Essa forma, eu uso sempre ela, tá? Agora eu vou colocar aqui, ó. É isso aí, gente. Agora eu vou levar no forno ali, ó. Vou dar uma batidinha pra eles poderem assentar direitinho aqui. E é isso aí, ó. Tá pronto. Já, já a gente volta. Ó, gente, tá aqui, ó. O nosso bolinho tá prontinho. Acabei de tirar do forno. Demorou 40 minutos no meu forno, tá? Ó, vocês ficam de olho. E outra coisa, pessoal. É só enfiar um palitinho nele. Saiu sequinho, tá pronto. O palito saiu limpo, tá pronto, tá bem? Vamos desenformar o nosso bolinho. Ó, gente, ele tá muito quente ainda. Vocês podem até deixar esfriar um pouco, tá? Vou passar a faquinha aqui. Aqui no meio também, gente, ó. Agora aqui, ó, pessoal, vou colocar aqui esse pratinho, né? Cuidado, porque o negócio tá meio quente. Deixa eu segurar aqui, ó. Vamos virar. Tá aqui, ó, nosso bolinho, viu? Só, pessoal, que ele tá quente, tá? Não desenforme ele quente, ó, pra não acontecer isso aqui, tá bom? Então tem que esperar esfriar um pouquinho, tá bem? Pra poder desenformar. Agora eu vou vir com o meu outro pratinho, vou colocar aqui em cima e vou desvirar ele. Ó. Pronto. É isso aí, gente, ó. Como é que tá bonito. Agora eu vou tirar uma foto e volto pra gente experimentar. Oi, gente, olha aqui o nosso bolinho. Que delícia. Pessoal, ainda tá morno. Tá bem quentinho ainda. Eu vou cortar pra gente experimentar essa delícia aqui. Olha. Cuidado. Muito cuidado, Eliana, porque está quente. Tô até com medo dele quebrar, porque ainda tá muito quente. Bora lá, ó, tá até saindo fumaça ainda, gente. Meu Deus. Ó. Uau. Olha que delícia. Que coisa fofa. Que tá isso, gente, olha. Vou cortar pra vocês verem. Ó aqui, ó, fofinho. Delícia. Cortar pra você ver a maciez. Ó como é que tá quente, saindo fumaça. Não sei se tá dando pra vocês verem. Tudo de bom. Maravilha. Um cafezinho da manhã, um cafezinho da tarde, pra tomar com as amigas, com a vovó, vovô, com os filhotes. Tudo de bom. Com o namorado, né, gente? Com o maridão. Tudo de bom. Tô até com água na boca. Delícia. Muito bom, gente. Espero que vocês gostem. Espero que vocês curtam. Não esqueçam. Dê o joinha aqui, né? Se inscrevam no canal, tá bom? E comentem. Gratidão, gratidão a todos vocês. E eu vou experimentar essa delícia aqui. Olha que delícia. Bolo quente. Fazer o quê, né? Muito bom. Delícia, gente. Uhum.
Fica assim molhadinho, levinho, sabe? Muito gostoso. Eu faço sempre esse bolinho aqui em casa. Delícia. Oh, coisa boa.